Olá, meninos, meninas, meus amores, muito bem-vindos novamente. Aqui é o professor Trico. Nós vamos trabalhar hoje esse assunto, que é aquele assunto, né, que todo mundo ouve falar, todo mundo conhece, mas ninguém conhece direito, né, tá? Que é o ciclo menstrual ou ciclo ovulatório. A gente já viu o aparelho reprodutor masculino, a gente já viu o aparelho reprodutor feminino. Agora vamos trabalhar com o ciclo ovulatório ou ciclo menstrual. Na verdade, o correto era a gente falar em ciclo ovulatório, porque o objetivo do ciclo não é a menstruação, o objetivo do ciclo é a ovulação, tá? Porque o objetivo do ciclo é permitir a reprodução da mulher, né? Então, vamos lá. Qual é o problema do ciclo menstrual? O problema dele é que você tem vários hormônios envolvidos nele, tá? Existem quatro hormônios que estão envolvidos nessa brincadeira. Quatro hormônios regulam o ciclo ovulatório, o ciclo menstrual. Tá? A gente vai colocar os hormônios na ordem de entrada, tá? Na ordem que eles vão entrando no ciclo menstrual. Tá? Quem entra primeiro, depois quem vem na sequência. Tá? O primeiro hormônio que entra na jogada é o hormônio folículo estimulante. O hormônio folículo estimulante é o FSH. Ele é produzido pela hipófise, tá? Ele é um hormônio hipofisário, tá certo? Ele é produzido lá na hipófise, a hipófise vai liberar esse hormônio, tá? E ele vai cair no sangue, obviamente, e vai agir lá no ovário, tá? E ele vai fazer o que lá no ovário? Tá? Ele vai estimular a maturação do folículo ovariano. Estimula a maturação do folículo ovariano. O que é o folículo ovariano? O folículo ovariano é como se fosse uma pequena bolsinha onde vai acontecer a maturação do óvulo, tá? Tudo bem? Ah, professor, posso dizer que ele provoca a maturação do óvulo, então? Pode. Em última análise, pode. Tá, ele vai provocar a maturação do óvulo. É que o óvulo vai maturar, vai ficar maduro dentro de uma pequena bolsinha chamada de folículo ovariano. Beleza? A gente vai depois organizar todo o pensamento em cima dessa interação entre esses hormônios. O segundo hormônio que entra na jogada é o estrógeno. Vamos abreviar estrógeno por E. Tá? O estrógeno é produzido pelo próprio ovário. Estrógeno ou estrogênio, tanto faz, tá? Estrógeno ou estrogênio. Qual é o papel do estrógeno? O estrógeno ou estrogênio, ele vai provocar o espessamento do endométrio. Endométrio, vamos lembrar da aula passada sobre sistema reprodutor feminino. O endométrio é a parede interna do útero. É a parede interna do útero. O endométrio vai ficar espesso, tá? A parede interna do útero vai ficar espessa. A gente brinca, ela vai ficar fofinha, fofinha, fofinha. Tá? À espera do quê? De um embrião para ser implantado ali. Tudo bem? Então ela aumenta o número de células, a camadinha de células vai aumentando. Vão se formar vasos sanguíneos ali, novos vasos sanguíneos se formam, tá? E a parede do útero fica fofinha, fofinha, tá? Esperando a chegada de um embrião ali, para se implantar ali naquele local. Tudo bem? Essa é a função do estrógeno. O terceiro hormônio que entra na jogada. O terceiro hormônio que vai entrar na jogada é o chamado hormônio luteinizante. Hormônio luteinizante, a gente abrevia por LH. Ele também é um hormônio hipofisário, ele é produzido pela hipófise. Vamos fazer o seguinte, para você não guardar, não esquecer. Vou colocar um H aqui, o H é de hipófise, tá? E vou colocar um O aqui, ó, de ovário, tá? Então, onde está o Hzinho é de hipófise, são os hormônios hipofisários, são dois. FSH, LH. E onde está o O ali, são os hormônios produzidos pelo próprio ovário, tá? Beleza?
Qual é a função do hormônio luteinizante? Ele provoca a ovulação. Ele vai estimular ou provocar a ovulação. A ovulação é a liberação do óvulo de dentro desse folículozinho aqui, onde ele estava amadurecendo, tá? Quando esse folículo ovariano ficar maduro, vazio, perdão, quando ele fica vazio, ele passa a ser chamado de corpo luteo, ou corpo amarelo, tá? Então, ele vai provocar a formação do corpo lúteo. O que é o corpo lúteo? O corpo lúteo é esse folículo ovariano aqui que ficou vazio, a hora que o óvulo sai dali. Tudo bem? Tranquilo. O corpo lúteo também é chamado de corpo amarelo. O quarto hormônio que vai entrar na jogada vai ser a progesterona. Vou abreviar a progesterona por P. Tá certo? A progesterona é produzida pelo ovário. Mais especificamente, a progesterona vai ser produzida aqui dentro do corpo lúteo. É o corpo lúteo que vai produzir a progesterona. Tá certo? Qual é a função da progesterona? Ela mantém o endométrio espesso. Ela vai manter o endométrio espesso. Repara bem. O estrógeno fez o endométrio ficar espesso, ficar fofinho. Quem mantém esse endométrio espesso é a progesterona. Tá certo? Se não acontecer a fecundação, o que vai acontecer? O nível de progesterona vai cair. Caindo o nível de progesterona, o que acontece? Ela que estava mantendo o endométrio espesso. Aí esse endométrio começa a descamar. Ele vai descamar e vai provocar aquilo que a gente chama de menstruação. Então, quando cai o nível de progesterona, quando cai esse nível de progesterona, isso vai acontecer quando não ocorrer fecundação. Tá? Quando não ocorre fecundação, o nível de progesterona vai cair. Tá? E aí vai acontecer o quê? A menstruação. Beleza? Menstruação é a descamação do endométrio, tá? Vamos tentar organizar tudo isso. Vamos tentar pegar. É que eu sempre gosto de começar falando o papel de cada hormônio, porque é mais fácil depois para você estudar, para você organizar toda essa confusão, aspas, que existe aqui, tá? Tudo bem? Então, agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai fazer um esqueminha do ciclo menstrual em si, tudo bem? Depois a gente, aí no final a gente vê os métodos anticoncepcionais ou contraceptivos, tá? Então, vamos fazer o seguinte, ó. Nem olha aqui por enquanto, né, na nossa televisão aqui, eu só vou passar só para você ficar curioso aí depois para a segunda parte da aula, que são os métodos contraceptivos ou anticoncepcionais, tá legal? Mas vamos ver o ciclo menstrual primeiro, tá? Porque muitos dos métodos contraceptivos, eles vão ser baseados no próprio ciclo menstrual, tá certo? Espera um pouco, vamos voltar um pouquinho só aqui, tá? Vamos voltar um pouquinho só, tá certo? Pro professor pegar um gizinho que ele esqueceu aqui para trás, sabe? Ele esqueceu o giz aqui para trás, e aí esse giz ficou faltando aqui para fazer desse lado da lousa. Tá certo? Então, olha só. É como se fosse ao vivo mesmo isso aqui, viu, pessoal? Fica tranquilo, tá? Você tá aí, eu tô aqui, nós estamos tudo junto, tá? Tudo bem? E a gente vai fazendo aí a nossa aulinha, tá? Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos brincar de ciclo menstrual agora, tá? Tudo bem? O ciclo menstrual, ele tem em média, isso é média, 28 dias. Tá certo? 28 dias. Vamos usar os quadradinhos da lousa aqui para contar os nossos dias, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, esse dia aqui me interessa. O 14º dia me interessa. Tá? Vamos marcar esse dia, a gente vai voltar nele, tá bom? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28º dia.
Em média, o ciclo menstrual tem 28 dias, tudo bem? Média. Tem mulheres que têm ciclos maiores, de 30, 32, tem mulheres que têm ciclos menores, de 26, 24. Tem até mulheres que têm ciclo super curto, de 20 dias. Tá? Então, existe uma variação, mas isso é média. A gente sempre vai trabalhar com média aqui, tá? Tudo bem? Primeiro dia, 28º dia. E aí, Trico, o que eu faço para eu me localizar? Então, vamos lá. O que acontece de importante no primeiro dia do ciclo? O primeiro dia do ciclo é o primeiro dia da menstruação. Não tem como não saber qual é o primeiro dia. Começou a menstruar, começou o ciclo. Então, esse é o primeiro dia do ciclo menstrual. Em média, se é média, não esquece que nós estamos trabalhando com média. Em média, 3, 4, 5. Em média, uma mulher fica menstruada 5 dias, tá? Volto a insistir, isso é média. Tem mulheres que menstruam mais, tem mulheres que menstruam menos. Isso varia de pessoa para pessoa. E é absolutamente normal. Não esquece que nós estamos trabalhando com biologia. Isso aqui não é aula de exatas, né? Tá certo? Aqui não é matemática, tá? Porque os valores não tem que dar exatos. Então, olha só, em média, 5 dias de menstruação. Ótimo, maravilha, o ciclo começou, tá? Muito bom. Um outro dia importante é esse aqui, ó, o 14º dia. Aliás, esse é o dia mais importante do ciclo. É aqui que vai acontecer a ovulação. E o mais interessante, o óvulo, ele se mantém fértil por apenas, então, somente 48 horas. Só 48 horas? 48 horas. Tá? 2 dias é o dia, são os dias que a mulher está fértil. Pequeno detalhe, meninos e meninas. O espermatozoide pode ficar vivo dentro do corpo da mulher por até 72 horas. Não esquece que isso é média também. Tá? Ou seja, se a mulher tiver uma relação sexual 3 dias antes, ela pode ficar grávida? Pode. Tá? Pode ficar grávida. Tá certo? Muito bem. E o 28º dia é o último dia do ciclo. Aqui será o último dia do ciclo. Olha só. É o último dia. O que seria o 29º dia? É o primeiro dia do próximo ciclo. Tá certo? Então, o que seria o 29º? Você conta o primeiro dia do próximo. Vai começar o próximo. Tá certo? Vai vir uma nova menstruação, começa o próximo ciclo menstrual aqui. Tá certo? Então, é fácil fazer a conta. Não é uma coisa difícil. Né? Você vai lá, marca na folhinha, você mulher, ou você que é namorado, você quer, ah, quero marcar o ciclo da minha namorada. Ótimo, vamos lá, não tem problema nenhum. Marca o dia que ficou menstruada lá, na folhinha, tá? Tudo bem? Tipo, sei lá, digamos que hoje é dia 16, tá? Ah, tá, marcou dia 16, marcamos lá, na folhinha, tá? Se a sua mãe perguntar, fala que, sei lá, o dia que trocou o gás na sua casa, tá? Beleza, tranquilo, tá? Você disfarça, tá? Olha só. Marcou. Aí conta, deixa passar. Quando chegar o primeiro dia do próximo ciclo, vai ficar menstruada de novo? Ótimo. Aí você sabe que o último dia foi o dia anterior. É só você fazer a conta. E aí você sabe exatamente o tamanho do seu ciclo, tá? Tudo bem. Vamos pegar aqueles hormônios que a gente colocou lá no começo da aula. Vamos encaixar eles aqui agora. Gente, vai estar desproporcional, tá? Vai ficar desproporcional. É só para você ter uma noção. Uma ideia de como esses hormônios vão entrar aqui, tá? Tudo bem? Eu falei para vocês, o primeiro hormônio que entra na jogada é o tal do FSH, hormônio folículo estimulante. Ele é o primeiro que entra na jogada, tá? Ele vai estimular a maturação do folículo ovariano. O segundo que entra na jogada é o estrógeno. O estrógeno vem na sequência, ele demora mais para cair, ele vai até lá na frente. O terceiro hormônio que entra na jogada é o LH. O LH, eu falei para vocês, ele estimula o quê? A ovulação. Então, o pico dele aqui, em torno da ovulação. Tudo bem? E o último hormônio que entra na jogada, quem vai ser? O último hormônio que entra na jogada é a progesterona. Tá? A progesterona, o nível dela vai estar alto aqui, lá para o final, a fase final do ciclo. Tudo bem até aí? Bom, vamos lá. Então vamos agora organizar o pensamento aqui. Vamos juntar todas as coisas aqui, tá? Imagine que
que aqui fosse o óvulo. Que, desculpa, que aqui fosse o ovário. Imagine que aqui fosse o ovário. Tá lá o folículo ovariano. O folículo ovariano, eu falei para vocês, é como se fosse uma bolsinha, onde o óvulo vai estar amadurecendo aqui. Tudo bem? Então ele vai ficando maiorzinho, maiorzinho, vai ficando maduro até que vai expulsar o óvulo daqui de dentro. Tá? Expulsou o óvulo. Depois eu vou falar para vocês que esse óvulo não é bem um óvulo, tá? Mas tudo bem, vamos, chegamos lá, vamos devagar, vamos por etapas. O FSH, ele entrou aqui estimulando a maturação do folículo ovariano. Vou colocar nominho, né? Olha só. Ele vai estimular a maturação do folículo ovariano. O nosso amigo LH vai entrar aqui, ó, estimulando a liberação do óvulo, a expulsão do óvulo de dentro do folículo. E eu falei para vocês, esse folículo, quando ele fica vazio, ele passa a se chamar o quê? Corpo lúteo. Corpo lúteo. Tudo bem? Esse é o nome que vai do folículo vazio. Então, ó, ficou vazio, o corpo lúteo. E aí ele passa a produzir a progesterona. Tá? Então vamos lá. O que, é o mais comum? O mais comum é a mulher não ficar grávida. Esse é o mais comum, né? É mais comum ela não ficar grávida do que ficar grávida. Ótimo. O que, vai acontecer? Ela não ficou grávida. Se ela não ficou grávida, o corpo lúteo vai começar a atrofiar. O corpo lúteo começa a atrofiar, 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 atrofiar. E é ele que está produzindo a progesterona, ó. Tá? Quando ele começa a atrofiar, o nível de progesterona vai fazendo o quê? Vai caindo, ó, que belezinha, ó. Cai. E ao cair, tá, vai acontecer aqui a próxima menstruação. Não esquece que o papel da progesterona é manter o endométrio espesso. Quem fez o endométrio ficar espesso foi o estrógeno. Tá? Tudo bem? Então, esses dois aqui estão atuando aqui no ovário. O estrógeno e a progesterona estão atuando onde? No endométrio, tá? Que é a parede interna do útero. Tudo bem? Tranquilo? Tá? E aí, o que, vai acontecer? Se não ficou grávida, quem é que estava mantendo o endométrio espesso? Progesterona. Atrofiou o corpo lúteo? Atrofiou. Atrofiou, caiu a produção da progesterona. Era ela que estava mantendo o corpo lúteo, o endométrio espesso, o endométrio descama e acabou. Agora vamos pensar numa outra situação. Qual é a outra situação possível? A mulher ficou grávida. Ficou grávida, bom, e agora? Né? O que, vai acontecer? Muito bem. Ficou grávida. Aí o embrião começa a se desenvolver. Logo que ficou grávida, tá? O óvulo vai se transformar em zigoto. Tá, em célula ovo-zigoto, e aí o embrião começa a se desenvolver. Tá? Aí por volta de 7 dias depois, ó, tudo aqui é média, pessoal, não esqueça disso. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ao redor do 21º dia, se ela ficou grávida, vai acontecer aquilo que a gente chama de nidação. Nidação é a implantação do embrião na parede do útero. É a implantação do embrião no endométrio. É a implantação do embrião no endométrio. Tudo bem até aí? Muito bem. Implantou o embrião. E aí o que que vai acontecer? Esse embrião agora começa a produzir um hormônio. Ah, é? Um hormônio chamado de gonadotrofina coriônica. A gonadotrofina coriônica, que é um hormônio que vai ser produzido a partir do próprio embrião, ele não vai deixar o corpo lúteo atrofiar. Ele impede que o corpo lúteo atrofie. Ou seja, ele faz com que a progesterona continue sendo produzida, ó. Tá? Isso aqui em caso de gravidez, em caso de gestação.
Por isso, ó, tem que descrever aqui, ó. A gonadotrofina coriônica estimula o corpo lúteo e ele mantém a produção de progesterona elevada. Isso evita a descamação do endométrio. Isso vai evitar o quê? Evita a menstruação. Sacaram? Olha só. Então, recapitulando. Se não ficou grávida, ótimo. Ovulou, corpo lúteo passa a produzir progesterona. Tá? Não ficou grávida. Tá. Aí o corpo lúteo atrofia. Atrofia, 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 atrofia. Tá? Atrofiou. Nível de progesterona faz o quê? Cai. Cai o nível de progesterona. Tá? Caindo o nível de progesterona, próxima menstruação. Beleza? Ótimo. Ficou grávida. 21º dia. O embrião implantou no útero. Tá? Na parede do útero. Ele começa a produzir esse hormônio aqui que vai estimular o corpo lúteo. E o corpo lúteo não vai atrofiar. E o nível de progesterona se mantém elevado. É por isso que não tem descamação do endométrio, não tem menstruação. Tá? Baseado no ciclo menstrual, baseado nesse ciclo menstrual aqui, existem alguns métodos anticoncepcionais, como, por exemplo, a famosa tabelinha. Tá? A tabelinha também é conhecida como método de Ogino-Quinaus. Como? Ogino-Quinaus. Essa é a famosa tabelinha. A tabelinha é baseada no quê? 5 dias antes, 5 dias depois do período fértil, nada de relação sexual. Não pode ter relação sexual nesse período aqui, ó. Ah, não pode? De jeito nenhum. E aí você evita de ficar grávida. Tá? Mas isso aqui funciona, Trico? Né, eu tenho vários amigos cujos filhos chamam-se tabelinha, tá? Mas tudo bem. É um dos métodos que mais falham, por quê? Porque é difícil você precisar exatamente o dia da ovulação. A mulher tem que ter um ciclo muito regular, e nem toda mulher tem, tá? E precisa ter uma noção exata de quando vai ser esse dia aqui. Existem alguns métodos auxiliares, como por exemplo o método do muco. Muco? É. A mulher produz muco na vagina, uma secreção vaginalzinha chamada de muco. Aí ela todo dia tem que colocar o dedinho lá e ver a consistência desse muco. Quando. Espera passar a menstruação, tá? Boa dica, né? Você parou de menstruar? Todo dia vai lá e vê como é que está a consistência do muco. No início, o muco vai ter uma consistência aquosa, bem água mesmo. Conforme vai chegando perto da ovulação, esse muco passa a ter uma consistência de clara de ovo. Clara de ovo, tá? Tudo bem? Tranquilo? E aí a mulher sabe que ela está próxima do dia da ovulação. Uma outra ajuda nessa brincadeira: temperatura corporal. Tá? Temperatura corporal. É a temperatura basal. A gente chama. Como assim? Todo dia de manhã a mulher acorda, temperatura basal, temperatura em repouso absoluto, tá? Repouso, tá? A mulher acorda, já dorme com o termômetro do lado, acorda, puf, primeira coisa, mede a temperatura. Com o termômetro debaixo do braço, mede a temperatura. Conforme vai chegando próximo do dia da ovulação, e vai marcando, vai anotando essa temperatura. Conforme vai chegando próximo da ovulação, a temperatura vai aumentar aí cerca de meio a 1 grau. Tá? Então ela sabe, é uma outra indicação de que ela está ovulando. Geralmente, se quando se usa a tabelinha, você usa o método do muco e da temperatura basal, tudo junto. Tudo isso aqui auxilia a melhorar a eficiência do método, mas mesmo assim é um dos métodos que mais tem falhas. Tá? Agora, existem os métodos de barreira. Você pode usar métodos de barreira física. Tá? Quais são os métodos de barreira física? Método de barreira física, camisinha. Tá? O famoso preservativo. Existe a camisinha tanto masculina quanto a camisinha feminina. São métodos de barreira, ó. Camisinha masculina e camisinha feminina. Eu sou amplamente favorável a esse método, tá? É um método de barreira, extremamente barato, extremamente eficiente, um dos mais eficientes que tem, tá certo? Que vai funcionar legal, tá? Tem outros métodos que são menos utilizados, como por exemplo esse aqui, ó, que está na nossa tela aqui, ó.
Tá? Esse que está na nossa tela, pouca gente conhece, inclusive. Esse aqui é chamado de diafragma. O diafragma é uma membrana de borracha, tem vários tamanhos diferentes, que a mulher introduz, tá? 1, 2 horas antes da relação sexual, ela introduz. Hoje em dia tem aplicador, tá? Antigamente tinha que ser manualmente, como está aqui mostrando a figura, tá? É uma membrana de borracha que coloca e fecha a entrada do colo uterino, tá? A entrada do colo do útero. Ó, tá fechando aqui, tá vendo? Tá formando uma barreira aqui. Isso impede a passagem do espermatozoide. Ah, mas é eficiente? Sozinho não. Sozinho não. Mas se você usar uma pomada espermicida junto, uma pomada que mata o espermatozoide, você passa a pomada aqui antes de colocar, ou depois que introduziu, tá? Assim, joga, põe a pomada por cima, isso aumenta a eficiência, tá? Tudo bem? Esse é um método de barreira. Junto com a camisinha, que todo mundo conhece, né? Tá certo? A camisinha, que todo mundo conhece. Tá, esse aqui é um creme espermicida, ó, tá? A camisinha masculina, todo mundo já viu. A camisinha feminina, um pouquinho mais diferentona, né? Tudo bem? Mas funciona do mesmo jeito, tá? E existem os métodos hormonais. Voltando aqui para o nosso ciclo. A pílula anticoncepcional, como é que ela funciona? A pílula anticoncepcional, ela tem dois hormônios. Ela tem estrógeno e tem progesterona. Uma coisa que eu esqueci de comentar com vocês, que na verdade deixei para comentar agora, é o seguinte: cada hormônio que entra vai inibindo o que estava anteriormente. Ó. Quando o estrógeno entra, ele inibe a produção da FSH. Quando o LH entra, ele dá uma pequena inibição na produção de estrógeno, mas é pequena. Quando a progesterona entra, ela inibe a produção da LH. As pílulas anticoncepcionais contêm estrógeno e progesterona sintéticos. Quando a mulher toma isso aqui, tá? A dosagem que tem na pílula faz com que ocorra a inibição do FSH e do LH. Ou seja, a mulher não vai ter maturação do óvulo, não vai ter ovulação. Então, as pílulas anticoncepcionais, elas são chamadas de anovulatórias. Elas impedem a ocorrência da ovulação. Se não tem óvulo, obviamente que não vai ter fecundação. Tá certo? Beleza? E existem, finalmente, os últimos métodos, que são os métodos que a gente chamava antigamente de métodos irreversíveis, ó. Como a vasectomia ou deferentectomia, que consiste no quê? No corte do canal deferente, impedindo a saída do espermatozoide, que vai sendo reabsorvido aqui, ó. Vai sendo reabsorvido pelo testículo. E a ligação tubária, que consiste no corte das tubas uterinas, tá? Isso impede que que o espermatozoide atinja o óvulo, tá vendo? Você cria uma barreira aqui, ó. Tá certo? Então são métodos que antigamente eram irreversíveis, hoje tem uma certa reversibilidade. Tá bom? Então esses são os principais métodos anticoncepcionais, tá? Eu só esqueci de um último, o DIU, dispositivo intrauterino, tá? Que a mulher introduz no colo do útero. Desculpa, introduz dentro do útero, né, na cavidade do útero. E ele funciona, ele vai apresentar um filamento de cobre que vai liberando sais de cobre aqui dentro. Tá? E esses sais de cobre matam o espermatozoide, tudo bem? Tranquilo? Então, esses são os principais métodos. Hoje já tem alguns DIUs que têm hormônio também junto. Isso aumenta a eficiência, tá? Tem um chipzinho que vai liberando hormônio aqui dentro. Beleza? Então, esse é o ciclo menstrual e esses são os principais métodos anticoncepcionais. Tranquilo, pessoal? É isso aí, então. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau!